Boa tarde, boa noite, bom dia. Aqui quem vos fala, você já conhece, Inácio, representante da Cardísio, da Mister e da Le Porcher. Minha gente, hoje eu estou aqui sobre a ponte, no município de Anadia. E a ponte que transpõe o rio São Miguel. Passando hoje aqui, minha gente, eu não me contive e tive que parar para filmar, porque é um espetáculo. O Nordeste aqui está com muitas chuvas, né? E é um momento em que os rios, que muitas vezes são rios perenes, né? E eu tive que parar para filmar, porque é lindo. E toda vez que eu vejo algo bonito, eu gosto de dividir com as pessoas que gostam, né? E, claro, esse vídeo, a minha família, meus amigos, que são as pessoas que fazem parte da minha vida, que vão assistir. Então é uma forma de dividir um pouco das belezas que a gente vê, né? Quando viaja. E nesse momento eu estou passando aqui em Anadia, né? Que é o município de Alagoas, e mais uma vez estou fazendo trabalho de transportadora. Estou ajudando as fábricas, o carro está estacionado logo ali, e estou ajudando as fábricas a entregar a Cardísio e a Mister. Pois é, minha gente, passando aqui, eu gostaria de mostrar a vocês, olha que lindo, né? Muito bonito, viu? Muito bonito o rio colocando bastante água, passando bastante água aqui por baixo da ponte. E eu fico maravilhado. O Nordeste está verde, minha gente. Aqui é o Nordeste, se bem que essa região aqui é agreste, né? Ela é agreste no estado de Alagoas. Mas ainda assim, geralmente esses rios eles não ficam tão cheios assim como esse está. Eu estou vindo também eu fiz uma entrega também em Piaçabuçu. E lá é a foz do Rio São Francisco, né? E lá estava belíssimo também, o rio cheio, né? Muito bonito aqui. Vou mostrar aqui o outro lado para vocês, que é muito bonito também. Olha só, minha gente, isso é o Rio São Miguel. Olha que coisa linda, né? Muito bonito, viu? Não sei, o meu celular não é tão bom, não é? Não, meu celular não é aquele da maçãzinha. Aí eu não sei se a qualidade é tão boa, né? Mas olha, é um espetáculo, viu? Coisa linda de se ver e de dividir com as pessoas que a gente ama, né? Olha só. Obrigado, meu Deus. Eu lembro quando eu vejo, porque aqui a gente consegue ouvir o barulho da água, né? Passando por sobre as pedras. E eu lembro de uma passagem bíblica, não sei onde é que está escrito, mas que fala que a voz de Deus é como o som de muitas águas. Então toda vez que eu escuto o barulho de muitas águas, não é? Eu lembro dessa passagem que está nas escrituras. É isso aí, minha gente. De Anadia, Alagoas. Um abraço, um beijo e fiquem na paz. Tchau, tchau. Agora chegando em Boca da Mata. E Boca da Mata fica no sopé dessa montanha. E eu vinha pensando, né, a respeito do último vídeo que eu fiz, em que eu parei ali às margens do Rio São Miguel e me maravilhei com aquele rio. Mas assim, existem tantos rios, né, mais caudalosos do que aquele, com certeza com muito mais água, passando embaixo de pontes incríveis, maravilhosas. Assim como esse monte, que quando a gente chega aqui, eu também acho muito bonito. Eu olho para esse monte e eu vejo muito bonito. A cidade fica no sopé do monte, mas é claro que se comparar esse monte com, por exemplo, com o Rio de Janeiro, não é verdade? Eu já estive lá no Rio de Janeiro, subi lá no bondinho. É claro que isso aqui perto
daquela montanha onde ficam ali a Gávea, né? Lá no Rio, enfim, o Cristo Redentor, e mesmo onde o bondinho vai, isso aqui é fichinha perto daquilo. Mas aqui, gente, nós conseguimos, é um momento que nós estamos, né? Então nós conseguimos nos maravilhar com os pequenos detalhes da natureza, né? É claro que esse monte, diante de tantas montanhas que tem aí, ele é pequeno, mas eu consigo me maravilhar com esses pequenos aspectos, né, da natureza, assim como eu me maravilho também com as grandes belezas naturais que nós temos, né? Então aquele rio diante de, sei lá, da Catarata do Iguaçu, por exemplo, é pequeno, mas é lindo, né? E eu diria que quando nós estamos bem, nós conseguimos ver grandes belezas em pequenos detalhes, não é verdade? É isso aí, minha gente, esse é meu sentimento, viu? Mais uma vez, fiquem na paz, mais um beijo no coração de todos, e o que nós temos para hoje, não é? Por enquanto, né? É aquele rio, o Rio São Miguel, e essa montanha. Tá valendo? Tchau, tchau. Um beijo no coração mais uma vez.